Fundação Maheng Husu Judiciário e Justiça atua acelera caso quilat ilegal ba tribunal. Mas que tribunal liberta o suspeito LMI, também considera busca husi pisik no equipa conjunta ne ilegal, mas o diretor executivo Fundação Maheng Husu na fatimba parte judiciário no investigação criminal, hodi acelera processo caso arma ilegal ba tribunal. Qual é o caso Kilat? Timor-Leste é a polêmica que está acontecendo. Nebe Kusu, a autoridade judiciária, nós, a organização de investigação criminal, atu acelera a lei, processo para caso, rai no suba Kilat ilegal, o si suspeito LM e a minha residência. Tanto ia liquisa, nomos ia dili. Nebe dala idatan, ita Kusu, a autoridade judiciária, acelera. Investigação ba caso grande para mune bele lori autorne ba ia tribunal hodi responsabiliza ba ninia actu nerase. E a Lauren Sanel Resignen Fulans de Neiro Tinane, equipa conjunta composto CPSIC, Polícia Militar, J2, no N2, Naval, Halo Busca, Bahia Suspeito, LM na residência, e a Areloes Município Liquisa, recolhe evidência nessa Kilat Lolontolo, pistola ida, Kilat Rama ida, no munições Ringrua Resin. Mas que o tribunal considera busca no apreensão de ilegal, também contra a lei Código Processo Penal artigo 5.900, no equipa conjunta continua quedan segunda busca ba LM na residência e área fomento, consegue retantar pistola tolo, gás lacrimogênio rua, no munições sanulo resin. João Carlos Marito da Costa, GMN.